boa tarde. Hoje estamos aqui mais uma vez acolhendo na Festa das Colinas. Estamos aqui representando a Pastoral da Colina. São João Batista. Mais alto. Estamos aqui também representando a Pastoral da Colina, São João Batista. Oi pessoal, estamos na nona festa nas colinas, estamos divulgando nosso trabalho aqui da Pastoral da Sociedade. Estamos também na metade da diocese com um grupo de apoio, grupo de autoajuda para a família, para o dependente químico. Estamos também aí em Monteiro Lobato, um grande abraço a todos. E também aos diretores espirituais, assessor, padre Dirceu, um grande abraço a toda a equipe da Pastoral da Sociedade. Santa de Virges, nós estamos aqui hoje com refrigerante, pão com linguiça. Tá? É a primeira vez da nossa comunidade, na paróquia aqui. Esperamos agradar todo mundo aqui na festa. Obrigado pelo convite. Da comunidade Maria Mãe de Deus. Eu sou Neide da comunidade Maria Mãe de Deus. Estamos na festa nas colinas. Já é o sexto ano que nós trabalhamos aqui como comunidade. Queremos agradecer à revista Missões, da pessoa do padre Jaime Batias, que tendo cedido o espaço do Duplicando durante todo esse tempo que nós temos trabalhado em parceria. Nós somos da paróquia Santuário São Judas Tadeu. Nós estamos participando da Festa de Colinas e nós vamos vender doce, a nossa barraca de doce, algodão doce. Eu sou irmã Elisete, sou nascida no estado de Alagoas, criada no Paraná e pertenço à congregação das Irmãs Mensageiras do Amor Divino. A congregação Mensageira do Amor Divino é nascida na cidade mariana, né, cidade de Aparecida. E a fundadora é a Madre Felicite Lourdes Braga, que é nascida em Aparecida. Filha de Aparecida. E pelo padre Eduardo Mariarte, que é redentorista e americano. E dá uma mensagem para o pessoal que vai vir na festa das colinas. Espero que todas as pessoas que vêm aqui para a festa da colina aproveitem bem esse momento de encontros, de fazer amizade, e que essas amizades feitas aqui permaneçam, que seja tudo para a glória, para a honra de Deus, né? E que Amém. Permaneça sempre unido a essas pessoas e que corra tudo bem na paz do Senhor. Ah. Meu nome é Regina, eu sou da paróquia Perpétuo Socorro, eu faço parte da pastoral vocacional. E gostaria de convidar todos que forem possíveis, estarem ajudando sempre que possível os nossos vocacionados, para que surjam cada vez mais vocações santas, porque a nossa igreja precisa. E todos vão ser muito bem acolhidos aqui. Amém. Olá a todos. Nós estamos na paróquia São João Batista e estamos convidando vocês para virem participar e patrocinar a nossa barraca também. Aqui tem quentão, café, chantão e Maria, um latim de família. Maria, é. Maria, é. Maria, é. Maria, é.